Bem, a gente tá aqui pra fazer a parte 2 de Perdidas na Floresta. E a gente tá com a Rayane. A Rayane, pra quem esqueceu, é a Isabela. E pra quem não sabia, eu sou a Stephanie. Gente, se você ainda não assistiu a primeira parte, tá aqui em cima, por aí. Tá, então vamos lá. Irmã, eu já volto, tá? Onde você vai? Você vai arrumar um abrigo pra gente? Eu vou procurar. Tá bom, vai lá. Espero que ela vá rápido, a Isabela. Uhum. Ai. Vou só esperar um pouquinho ela. Ai, que demora é essa? Ai, deixa eu esperar mais um pouco, né? Ai, eu acho que eu vou procurar ela. Tá demorando muito. Ai, que demora é essa, viu? Só vim procurar ela. Deixa eu esperar mais um pouco. Vou sentar aqui no chão e ficar esperando ela. Meu Deus do céu, que demora. Já tá escurecendo e ela não vem. Vou esperar mais um pouco. Pelo amor de Deus, né? Ó, demora. Eu vou ir procurar ela. Deixa eu lá. Ai, já andei muito e eu não achei ela. Onde será que ela foi? Eu vou lá pra cima. Deixa eu lá. Vou virar aqui. Mas deixa eu lá. Ai, eu não acho minha irmã. Ai, irmã. Irmã, então você já achou um abrigo pra gente? Já. Aonde? Vamos lá. Pera eu. Onde? Olha, você passou rosa no meu cabelo. Hã? Você passou rosa no meu cabelo. Não. Aqui? Você tava fazendo isso? Mas eu fui. Hã? Ficou da hora? Não, é complicado. Sim, tô confundo. Bom, que lugar bom, mas vai se ter uma aranha, vai se ter uma barata, vai se ter um visor que eu tô vendo um daqui, morto lá. Ah, não. Ela assim. Vai se ter barata. Eu vou ir aqui. Irmã, então vamos dormir? Vamos? Gente, ó. Ai, eu não posso falar com a câmera. Vamos dormir. Então, gente, agora a gente vai dormir. Veja. Até amanhã cedinho. Ai, não tô com... Ai, que ser soninho, vou acordar minha irmã. Irmã. Vamos. Vamos ver. Ai, querido! É o pé grande! É o pé grande! De novo! É o pé grande. Pé grande, você não pega ninguém. Pé grande. Pé grande, você não pega ninguém. Ele tá vindo.
Onde você tava? Eu tava lá correndo pé grande. Ai, mas como você é mentiroso? Olha, eu achei uma casa, vamos ver. Bom, gente, espero que tenham gostado desse vídeo. Amanhã assistam a parte 3, que vai ser muito legal. E a parte... Não esqueça de curtir, comentar e se inscrever no nosso canal. Isso, não pode esquecer. Um beijão e tchau.